Bruno Henrique pode estar de saída e o time do Bahia procura por renovação. Atualmente na oitava posição, a gente ainda não está garantido na próxima Libertadores. Só o G6 ou o G7, no caso, com o Flamengo em sexto, ele abre mais uma vaga, já que é o campeão da atual Copa do Brasil. Episódio de hoje temos clássico do Nordeste, vamos encarar o Fortaleza, depois pegamos o Peixe e ainda tem o Mirassol. É reta final, rapaziada. Nosso time tá bem fisicamente, só o Soteldo mais cansado e o Cuesta tá 5% ali da energia setinha pra baixo, né? Então vamos botar o Diego Costa e vamos deixar o Bruno Henrique pro jogo. E se vocês estão curtindo a série, já vem de voadora, tipo o Liu Kang do Mortal Kombat, nesse like, mano. Mas deixa like mesmo, na moral, se tá curtindo a série, esse like, velho, é o que faz impulsionar a gente ter motivação para gravar mais e mais episódios. E é por isso que todo santo dia saem dois vídeos aqui no canal. Então é uma massa, mano. Sem dó nem piedade, se você é novo, já se inscreve, ativa o sininho, já me segue lá no Instagram e vire membro para ter acesso antecipado a todos os novos episódios. Esse aí é o Google's Patch, o melhor patch já feito da história para PES 2021. Tem vários vídeos aí no canal mostrando, tem todos os uniformes atualizados, sempre que sai um novo os caras já colocam, tem quase 1.000 estádios, mais de 15 mil faces, é realmente fora da curva. Dá uma ligada no link da descrição. Lembrando que também tem versão de PlayStation 4 e PlayStation 5 do melhor Option File do mercado para PES 2020 e PES 2021. Autorizou, hein, rapaziada? Bola rolando para cima do Fortaleza. Estávamos ganhando Bahia, já tem jogada e Yuri Alberto meteu ela pro Ribeiro. O Everton solta um bolão pro BH. Correu, invadiu a área, bateu pro gol, mas pegou mal demais. E aí tem jogada BH 27, rolou Yuri Alberto, bate, volta, o Fortaleza tira, o Cauli pegou a sobra, tem ali na passagem o Jean Lucas, dominou e emendou pro gol. Cara, tamo jogando, velho, tamo chegando. Vem na batida aí o Everton, quem sabe nesse escanteio, levantou, subiu na trave, no rebote, Yuri bate, trava na defesa. Caraca, mano, sobrou pro Jean Lucas também. Que isso, cara? Que sorte o Fortaleza deu. Na cobrança de falta tá o Everton Ribeiro. Vem batida dali. Explodiu. Vai o goleiro. Eita, mano, esse gol não sai. Explodiu na barreira. Goleirão foi. E quase que essa bola vai dentro do gol. Everton Ribeiro vem mais uma bola na primeira trave. Bruno Henrique. Mais um escanteio. Vamos lá, Miteru. Vem no capricho, levantou ela aberta, Cauli escorou pro meio, Marcelo pra emendar, pro gol de novo a defesa. Incrível, velho. Não vai sair gol nunca. Bruno Henrique não deixa essa bola sair. Prepara, olha. O Cauli domina, é o Igor Jesus, aliás. Marcelo mais recuado, bola foi pro Jean Lucas. Apareceu tabelinha, Miteru. De novo, mano do céu. Mais uma pro Bahia. Aí rolou, Cauli. Emenda pro gol, tira a defesa do Fortaleza. Caraca, é o jogo com mais possibilidades aí dos últimos que a gente fez. E mesmo assim, o Fortaleza vai segurando 0x0. A gente ganha mais uma, ó. Não dá tempo de respirar, mano. Vai, Yuri. Tabela, Everton. Passou Bruno Henrique. Yuri tocou. BH pro Everton. Golaço, mano. Golaço. Mais do que merecido. É gol do Bahia. Só vai, moleque. Caraca, velho. Olha a tabelinha. E o ofensivo trabalhando bastante até essa bola pular pro fundo do gol. Aí o Pochettino manda ela pra área, tem desvio, Marinho! Como que o nosso não é tão fácil assim? Como que o nosso gol é danado, é difícil, é suado? Fortaleza vai lá e na primeira faz o gol. Só vamos, hein? Bola rolando. Segundo tempo, o Bahia se jogar como a gente jogou no primeiro, velho. Daqui a pouco sai gol, não é possível. Vem o Marcelo. Já rolando essa, Bruno Henrique pode experimentar. Mandou pro gol. Bambuzada ali que o goleirão do Fortaleza cerca.
Lateral rapidinho, já batido, Everton Ribeiro pro Jean Lucas, chegou, preferiu o tapa, Yuri Alberto, eu tô falando que esse time tá jogando, eu tô falando, é gol de Yuri Alberto. É do Bahia, o Rogério Ceni comemorando bastante, dá uma ligada. Ameaçamos ali, Yuri dominou, é o artilheiro do brasileiro. Mais uma jogada aí com o Tinga, Fortaleza tentava, a gente trava o lance. Vem Bahia pro contra, vamos que vamos, Yuri Alberto no miteiro. Já abre o jogo na canhota, vem Bruno Henrique, o Yuri aparece, bola não chega pra ele. BH manda de novo, Marcelo tenta, vai na desviada, erraram, vai sobrar pra gente, deu sorte, hein? Deu sorte, BH! Cara, aí dá falta ainda do Bruno Henrique, velho. Tem mais Fortaleza, vamos travando. Bola pro Tinga, girou, rolou pro Pochettino. Pikachu, não pode deixar os caras começarem a gostar desse jogo não, hein? Vamos tirar esse perigo e já vamos de contra-ataque. Cauli pro Yuri, Everton corre, Bruno Henrique também. BH domina essa, segura, dá uma esperada, precisa de mais jogadores. Aí o Marcelo com o Jean Lucas. Vai dominando o tricolor baiano. Bola por cima, na moral, Cauli domina, rolou. Everton, Yuri, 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 Yuri! Ai, vamos, time! Agora as alterações mais visando o cansaço mesmo da rapaziada, hein? Vem Deivinho, vem Soteldo, vem também no lugar do Everton Ribeiro, o Biel, que tá jogando maneiro, tá com 81. Galera pede até pra dar a chance dele de titular, mas o Everton Ribeiro, mano, ele joga muito apesar do over. Vamos tirar também o Cauli e o último que a gente pode mexer é ali na canhota, vem Luciano Juba. Lateral batido, domina Jean Lucas. O esquema é esse, olha como o Fortaleza deu espaço ali, dominou Soteldo pra bater uma, duas e nenhuma na rede. Primeira travada, a segunda passou, mas não foi na reta do gol. Fortaleza desce com o mini míssil. Jean Lucas afasta o perigo, voltou Deivinho, se atira ali pra tentar tomar essa. Olha a vontade, né, que o Deiverson tem. Vamos ganhar. Igor Jesus, é agora. Biel dominando, tem o Soteldo passando, tem o Deiverson. Bola pro Deivinho, na moral. Vai pintar o gol. Rolou pro Soteldo. É gol do Bahia. Gol de Soteldo. E a assistência dele, né, irmão? Deivinho. Contra-ataque maneiro, hein? O trio veio, Biel lançou, Deiverson dominou e tocou na marca do pênalti pro Soteldo, só chegar batendo. Fortaleza vai ter o último ataque do jogo, hein? Mini míssil tá com ela. Vamos só proteger para não dar espaço, Renato Augusto. Chegou, passou batido. Mais uma, na boa, Igor Jesus. Bica pra frente, fim de papo. Vencemos mais uma na Série A. E tá aí pra todo mundo ver, a gente entrou no G7. Nesse momento, garantindo uma vaga na pré-Libertadores, era confronto direto com Fortaleza. Estamos a um pontinho dos caras. E pra encarar agora na Arena Fonte Nova o time do Peixe, a gente vai pra 31ª rodada 100%, hein? Os 11 titulares. Vem o Peixe pra linha de fundo, Marcelinho ali, marcação, Yuri Alberto voltando, né, pra se dedicar ali e ajudar a defesa. Aqui o Marcelo toma, e vamos encaixar esse contra-ataque, bebê. Bola tá com o Santos, dominando dentro da área, cruzamento, Marcelinho bate, ela vai pra fora. Já estamos aí no segundo tempo, a gente não consegue jogar, não chutamos a gol, hein. O Santos tá pressionando, Felipe Jonathan. Cuesta ligado no lance, na parada, vamos pro contra-ataque. Tem opção ali no meio, ó. O Soteldo já viu o Jean Lucas. Tocou de boa, já domina ali à frente o Gilberto. Esticou no miteiro. Yuri Alberto domina ali, já deixou escapar. Quem sabe agora a gente acerta esse ataque. Everton pro Soteldo, tá de frente. Deu uma proteção ali na bola, soltou pro Marcelo. O cara tirou, velho. Na verdade ele desarmou. Vai Soteldo de novo, na boa, não foi falta não. Segue o lance, tá Yuri pedindo na área, bola pro Cauli, dominou, bateu, defendeu o goleiro do Peixe.
Finalmente a gente conseguiu chegar. E no lateral já tá batido, vem o C... Ui, caraca, passou entre as pernas. Jean Lucas vai soltar a bambuzada. Pegou mal demais. Tá na linha de fundo, vem chegando o Santos. Trava, mano, tira daí, cara. Tirou. E agora? Agora não, velho, agora não. Cleiton, batida pro gol. E o Gabriel Arias salva o nosso time de novo. Tá na hora de mexer nesses caras, hein? Cauli tá morto, vamos lá então de Renato Augusto. Acho que nem precisa, o Soteldo tá morto também. Vai Bruno Henrique. Everton Ribeiro nem se fala, vamos botar o Biel 100%. Igor Vinícius no lugar do morto do Gilberto. E também o nosso outro lateral, o Juba improvisado, né? Ele joga como ponta e como lateral. Vem mais uma bola chegando, cruzamento perigoso. Só vai, hein? Vamos encaixar esse contra-ataque. É bola pra ele. Yuri Alberto. Vamos, artilheiro do brasileiro. Daqui a pouco a gente vai atualizar essa artilharia. Tabelou, Soteldo devolveu no Yuri. Ai, mano, esperando alguém chegar pra eu rolar pra ele bater pro gol. Vai dar o contra-ataque aí do time do Santos. Mas aqui tá suave, a gente já tem posse de bola. Quis adiantar saindo ali, quase deu ruim. Vamos inverter essa, Joaquim. Mandou na braba. Olha só o passe que a gente meteu ali no Juba. Adiantou pro Renato. Rolou. Yuri Alberto chegou. Passou. Ah, Soteldo. É o Biel, cara. Não dominou não, velho. O Biel deixou passar. Matou ali o nosso ataque. Vamos ver se vai dar tempo de mais um. Cara, vai dar. Vai dar mais um. Vamos lá, Renato Augusto. Já chega, já chama. Pede tabela. Vai Biel pro Renato Augusto. Golaço! Que golaço! Gol do Bahia! Só vai, mano. Só vai, time. Vai pra galera, Renato Augusto. Tabelou de boa ali com o Biel. Recebeu de volta, mano. Abriu espaço. Emendei pra rede. É bola lá dentro. A gente consegue o gol da vitória no último lance. Tu tá maluco? Fim de papo. Fortaleza tropeçou, Flamengo também. Então com isso o Bahia é o quarto colocado. E de momento agora eu não tenho certeza. Eu acho que é sim, mano. A gente tá garantindo uma vaga na fase de grupos e não na pré-Libertadores. Eu imagino isso. Rapaziada, sente só a promoção que eu achei, hein, mano? Procurando aqui o Arana, ele tá terminando o contrato com o Galo, ele tá extremamente barato. Dá até pra pagar o máximo ali, ó, 6.700. Ele só tá querendo salário mais alto, mas salário, sinceramente, a gente tá sobrando, né, irmão? Dá pra meter 3 anos ali de contrato pra ele, bônus maneiro de atuação, de vitória e também de não sofrer gols. Galera também que reclama bastante ali de ter um reserva maneiro pro Yuri, o Deivinho, galera falou que... É, mano, o Deivinho é mais folclórico, mas olha só, eu encontrei o Hulk também, e o Hulk joga tanto na esquerda, direita e centroavante como ele tá atuando atualmente aqui de centroavante. E olha só, moleque, também tá extremamente barato pela idade, a multa dele tá em 10 milhões. Véi, eu vou te falar, irmão, vou te falar, a gente vai mandar a proposta. Vamos meter 2 anos ali pra ele, vamos meter 13 de salário, dá bônus de atuação, de cláusula de fazer gols e de vitória. E agora eu vou explicar as opções, né? Como eu já expliquei ali o fato da gente buscar o Hulk pra ele jogar de centroavante com o Yuri, pra ter os dois ali, ou de repente a gente pode até atuar com o Hulk na direita, como ele sempre jogou antigamente. E olha só, o Juba, velho, a gente vai acabar vendendo ele. Não estamos utilizando ele na esquerda, tá improvisado de lateral. Se a gente fechar com o Arana, teremos um lateral de luxo pra reforçar o time pro ano que vem. O restante aqui a gente não negocia com mais ninguém. E vocês pediram, né? Vocês pediram pra dar uma bagunçada nessa série, já que o Bahia agora já tá na segunda temporada, no fim dela, com a SAF. A gente tem grana no caixa, tem que trazer jogadores mais famosos. E vamos lá então, hein? Bola rolando agora contra o Mirassol, mantendo os 11 titulares de novo. Aí tabela. Everton Ribeiro, que aos poucos tá caindo muito de overall, daqui a pouco, infelizmente, vai ficar difícil de bancar ele como titular, né? Biel já tem 81.
Rapaziada, o Mirassol chegou num único passe. Já deu a bola ali pro camisa 9 e saiu na cara do gol. 1-0 pros caras. Vacilo gigante, hein, tomar um gol desse. Enquanto a gente fica tentando chegar lá, o Mirassol tá aí chegando literalmente. Olha só esse chute. Everton Ribeiro, Jean Lucas. Errou o passe, acabou sobrando aqui pro Cauli. Dele pro Marcelo. Vamos tocar de boa, Jean Lucas. Acertou o passe pro Gilberto, tem espaço, meteu. Não era ali, velho. Era no Yuri Alberto, cara. Já tava mirando nele, mandou no Everton Ribeiro. Vai o Bahia de novo. Adiantou uma bola ali no susto, velho. Bora, time. Aí o Cauli pro Soteldo. Marcelo já aparece, o Soteldo só ameaça tocar pra ele. Prefere voltar ela com o Jean Lucas. Vamos que vamos. Aí tem boa, hein, cara. Tá de frente. Passou o Yuri. Dominou. Sapecou pro gol. E o goleiro tava lá. Mas o Yuri também tava impedido. Bola passando. Ih, rapaz. Olha só o vacilo. A gente, na teoria, ganhou dos times mais difíceis pra perder na teoria do time mais fraco. Mirassol 2-0. Daqui a pouco a gente vai fazer as alterações praticamente como sempre, né? Trocar ali os pontas pra ter os caras mais descansados. O Cauli cansa demais, cara. Toda vez tem que tirar ele e vamos lá nos laterais também. Trocar os dois. Aí o Biel tocando pro Renato Augusto. Time trabalha essa, vai de pé em pé, Luciano Juba. Dominou, vem invadindo a área, capricha no cruzamento pro Bruno Henrique. Defendeu no rebote também, Muralha. Ele não captava assim, velho. Pegou duas no susto ali com o Bruno Henrique. E agora com essa derrota a gente caiu pra quinto, mas ainda tamo no bolo. Vamos que vamos, né, cara? Faltam algumas rodadas pro fim. O Santos tá rebaixado, o Mirassol subiu lá pra 12º. Do Arana, o Galo tá pedindo um pouco a mais, mas em relação ao Hulk, irmão, tá aceito, tá feito a parada. Incrível, Hulk é do Bahia e ele chega assim que abrir a janela de transferências. Agora sobre o Arana, deixa aqui nos comentários. Vale a pena contratar? Eu acho que vale, mas eu quero que todo mundo que tá assistindo esse vídeo ali, seja os membros assistindo em primeira mão, já comenta aí embaixo, cara. Os inscritos, obviamente, também vão comentar, mas eu já vou ter gravado outros vídeos. Vou botar lá no meu Instagram também, então me segue sempre pra você ficar atualizado, caso você não seja membro. E a artilharia do Bahia, do Brasileirão, segue com o Yuri Alberto do Bahia. 15 gols, hein? Estamos à frente do Paulinho e deu pra ver que o Hulk não tá bem nessa temporada, né? O cara tem 6 gols, é apenas o 19º. Pra galera curiosa aí, olha só os times que avançaram, né? A gente perdeu que... Nossa, mano. Ah, perdi aí nos pênaltis, ridículo pro Cerro. E lá na semifinal só tiveram um jogo por enquanto. E vamos que vamos, né? Próximo episódio temos muito mais, é reta final para buscar essa vaga na próxima Libertadores e buscar o título dela o ano que vem. Por isso a gente já tá investindo pesado e trazendo jogador bom demais. Comenta aí do Guilherme Arana também. Tamo junto, esse é o Google's Pet, o melhor pet já feito para PES 2021, atualizado sempre. E ele ainda tá aqui na descrição, vendido na Hotmart, a maior plataforma de vendas de infoprodutos da América Latina. E esse é a versão de PC, mas para quem tem um PlayStation 4 ou PlayStation 5, tem a opção também do Option File, tanto para PES 2020 quanto 2021. Tamo junto, é nóis e até mais!